Fala pessoal, tudo bem? Aqui é o Everton da loja Garage 311 e vim aqui apresentar para vocês hoje o nosso retrovisor Rizoma. Esse modelo de retrovisor aqui, ele é universal, aplica em qualquer modelo de moto e diferente hoje do que a gente já tem no mercado, a sua haste aqui é feita toda de alumínio. Tem sua lente azul também, como pode ver no vídeo aqui. Então é um acessório excelente aí para quem quer modificar sua moto e estar dentro da lei.